Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. Cause my phone won't be ringing anyway. That's how
yet and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better yet. I get too drunk. Like a pistol, you fire. Sometimes you get under my skin like a lover, and sometimes you don't wanna come back, 'cause you'd rather stay out with another. Talking to strangers and make out spontaneously. Now I'm so tired of hearing all your stories about the drunk nights bragging in the glory. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell. I get it. Oh, I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell. Don't you get it? You do it right. Hold me tight.
talk all night if you want. I ain't got no place to be, no one's waiting for me. I won't lie, I'm into you. Got like a million ideas what we could do. Cause I'm not gonna let you slip away, I won't waste this. There's something about the way you fix your eyes on me. Olá, minha gente linda! Tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vlogzinho aqui no Simplifique com o Dani Brito. Graças a Deus, tudo bem por aqui. Como vocês viram aí no título, estou fazendo uma mega organização e limpeza na casa toda e vou fazer na alimentação também, pro meu pós-cirúrgico, né? Pra quem não sabe, não viu vlogs anteriores, só atualizando, eu vou fazer uma cirurgia simples de estética, mas eu vou precisar ficar 15 dias de repouso, que é a lipo de papada. Retirada dessa parte aqui da gordura. Eu sempre explico, gente. Falo de novo. Olha que apareceu ali. Porque sempre tem gente nova chegando, tá? Então, se você já viu todos os vídeos, já tá careca de ouvir eu falar sobre isso. Não aguenta mais. Do quanto eu tô feliz. Tô muito satisfeita. Inclusive, se você é novo por aqui, já se inscreve. Porque eu vou postar tudo sobre essa cirurgia, né? Deixa o rosto bem mais contornado. Retira essa gordura. Eu sei que tem muita gente que tem o sonho de fazer, mas tem medo, não sabe como funciona. Então... inclusive, eu vou gravar tudo pra vocês. Inclusive, eu já agendei com a profissional da drenagem. Lembre, isso é muito importante, tá? Não é só a cirurgiã, o cirurgião que você tem que se atentar num local realmente de muita responsabilidade, que você confie, que você acompanhe os resultados, já conheça o trabalho, mas também o profissional da drenagem, que é muito importante. Minha amiga Andressa, ela é profissional dessa área da estética, né? Ela é esteticista formada e ela me falou o quanto que isso é necessário a gente procurar um bom profissional. Porque se eles não fizerem a drenagem certinha do local ali, que vai ser retirada toda essa gordura, o corpo pode entender que tá faltando líquido, água ali, e manda líquido. Aí pode dar intercorrência, pode dar mil coisas. Então tem que ter um profissional que tem experiência para fazer a drenagem certinha. Não é qualquer um que faz. E eu já fechei com uma profissional maravilhosa. E aí eu vou mostrar tudo para vocês. A cirurgia, eu vou gravar amanhã, que vai ser amanhã. Ai, meu Deus, tô muito animada. Todo mundo tá perguntando se eu tô ansiosa, com medo. Eu não tô, gente. Eu tô super segura. E eu acho que assim tem que ser quando você vai fazer um procedimento. Eu sei que é normal ficar um pouquinho ansioso, né? Mas no normal, se você tá muito ansioso, tá com muito medo, é bom que nem faça. Eu tenho total segurança, tô zero ansiosa. Eu tô mais ansiosa, assim, no sentido bom da palavra. Animada, sabe? Pra ver o resultado, gente do céu. É um sonho que eu vou realizar. Eu sonho com isso há muitos anos. E aí tem que ser algum lugar que você confie. E eu confio 100%. Já orei, entreguei na mão de Deus, eu tô muito em paz. E aí eu tô fazendo toda a organização da casa, limpeza, porque eu vou precisar fazer um repouso de 15 dias. Inclusive do crossfit, né, que é um exercício pesado. Depois de 15 dias eu posso voltar. Mas repouso mesmo, são 5 dias, né? Que é total. Aí depois ela vai liberando pra gente fazer algumas coisas, tipo assim, ir na igreja, ir ali, entendeu? Aí vou ter que usar a faixa... tomar antibiótico, anti-inflamatório. Eu comprei tudo, já tá tudo certo. E aí amanhã eu gravo a cirurgia e posto pra vocês, tá bom? Em breve. Deixa eu ver mais o que, que eu tenho que falar. Ah, Gabriel tá bem, graças a Deus. Inclusive ele saiu pra fazer a caminhada dele, que ele caminha todos os dias. Né? Ele tava com febre no vlog anterior que eu mostrei. Agora ele tá bem. Meu paizinho também tá bem, tá, gente? Eu não sei se eu esclareci no vídeo anterior que eu contei que ele teve esofagite e foi uma luta. Vai lá no vídeo anterior pra eu não repetir tudo aqui. Mas eu esqueci de esclarecer no vídeo que ele já estava bem. Eu acho que eu não falei, né? Porque teve um monte de gente desejando melhoras. Queria aliviar o coração de vocês, dizer que ele tá completamente sarado. Tá engolindo perfeito. Tá bem, 100%. Graças a Deus. Porque se dependesse da boa vontade do meu pai de ir pro médico, de internar, meu Deus do céu. A gente ia perder o meu paizinho. Tá repreendido, em nome de Jesus. E é isso, gente. Levantei também meu café. Eu já até almocei uma marmitinha ali, nem gravei, mas já limpei tudo que vocês viram aí e agora eu vou tomar um banho, que eu não tirei nem o meu negócio. Eu já ia trocar, botar pra lavar mesmo, aí nem tirei, fiquei com pijama e eu vou agora lavar o meu cabelo, né? Porque eu não sei qual o próximo dia que eu vou poder lavar, porque a faixa que a gente bota na cirurgia pega na cabeça toda, acho que pega aqui, se eu não me engano. Então eu não sei como é que vai ser pra lavar a cabeça, né? Então eu vou lavar hoje.
aproveitar que tá de tarde, não tá à noite. E é isso, meu povo. Fiz um pedido no mercado e no Hortifruti. E, gente, agora eu aprendi a pedir mercado pelo aplicativo da Uber. Meu amigo Diego me ensinou. Gente, sério, eu tô amando. Aí eu vou até falar pra vocês como que é. Muito simples. Não tem o aplicativo da Uber? Tem ali o lado de viagens, quando você abre a página inicial. Tem viagens e tem uma outra opção que é mercado. Você clica, aí vai aparecer todos os mercados próximo de onde você está, da sua localização atual. Aí você escolhe um e aí você vai digitando o que você quer e colocando no carrinho. E os preços achei assim, iguais do mercado. Eu tô comprando sempre assim pela Uber no Mercado Açaí. Gente, que praticidade, sério. E as taxas não são caras para entrega. Eu acho que, se eu não me engano, é 13, 15 reais. Uma vez o mais caro que deu foi 19. Porém, para mim compensa muito, porque a gente está sem carro, né? Não temos mais carro atualmente. Então, só de Uber ida e volta, eu acho que eu gasto mais de 20 reais para ir no mercado, que não é tão pertinho. E aí, a compra chega certinha aqui em casa. Eu já fiz, assim, 3 vezes. É minha terceira ou minha quarta vez. E, gente, chegou perfeitinho. Aí, quando você compra pelo aplicativo, já vai pro seu cartão de crédito na conta do aplicativo. Eu já até vi que no próprio cartão aparece compras, Uber Eats, uma coisa assim. Eu tô amando. Nossa, como é maravilhoso, sabe? Eu amo. Porque eu não tenho mercado pertinho aqui de casa. Então, por conta de tempo, dá uma trabalheira ir pro mercado, trazer as coisas sem carro. Aí eu tô amando. Fica aí a indicação pra vocês, tá? Daqui a pouquinho, depois que eu lavar o cabelo, eu mostro pra vocês o que eu comprei. E é isso. Já deixa seu likezinho. Vem comigo. Prontinho, banhozinho tomado, cabelito lavado, devidamente limpinho. Até troquei o óculos. E agora eu vou mostrar pra vocês ali o que eu pedi no Uber, no mercado e também no Hortifruti. Bom, gente linda, de mercado eu pedi só isso aqui mesmo. Eita, o pão caiu aqui dentro. Porque eu já fiz compra essa semana. Aí só pedi pra complementar o que tava faltando mesmo. 1 quilo de peito de frango. Esse Active é o Gabriel que toma. Pão. Dessa vez eu comprei esse panko. Pedi uma manteiga com sal. Essa manteiga é boa, da Danone. Mussarela. Dessa vez eu pedi assim, fatiadinha. Um rapidez pro Gabriel, que ele pediu. Isso aqui tava na promoção, gente. O peito de frango também. Agora eu não lembro exatamente, mas tava barato. Isso aqui tava R$1,69. Geralmente é uns 3 reais. Aí eu comprei logo 3. Por quê? É bom multiplicar, fazer em casa o iogurte. Porém, ele fica um pouco mais líquido. E aqui o do potinho é mais cremoso. Eu já multipliquei, inclusive, com esse da Danone. Fica um pouco mais cremosinho mesmo, mas assim é melhor ainda, que ele fica mais, sabe? Mais cremoso, não fica tão líquido. Pedi uma banha de porco que durou a última, mas acabou. Essa banha é muito boa. E ela é só com gordura mesmo, sabe, gente? Não tem aquele monte de aditivo. Aí eu pedi esse queijo aqui pro senhor Gabriel e pra mim. É um parmesão, gente. Que parmesão maravilhoso esse aqui da Faixa Azul. Ele é topíssimo. Pra você comer assim, ralar um pouquinho em cima da comida, do macarrão. Ele é muito bom. Pedi nozes, que eu quero fazer um molho pesto. Quero fazer macarrão com molho pesto. E esse parmesão fica muito maravilhoso. Aí eu pedi esse pacotinho de nozes. Isso daqui, gente, memória afetiva de infância. Tem anos que eu não tomo isso daqui. Aí eu vi lá, deu vontade de botar no carrinho, botei e comprei. Que é um leite fermentado, Bob Esponja. E aqui tem o feijão que vocês viram que eu coloquei de molho, né? Vou botar pra cozinhar. Já pra deixar pro Gabriel aí pros próximos dias, vou congelar. De Hortifruti, eu pedi esse aipim já picadinho lá no Artes das Frutas. Vocês sabem que eles são meus parceiros. Dão desconto e entrega grátis pras minhas seguidoras. O contato tá aqui. E olha como vem tudo assim, fresquinho, picadinho, selecionado. E o preço lá é top, gente. Então eu pedi aipim, 2 mamões formosa desse grandão, que eu já vou tirar a semente, descascar, picar, deixar tudo prontinho no pote. Pedi bastante laranja para fazer suco, vitamina C, banana. Olha o tamanho da alface, gente, sério, na boa. Americana, gigantesca, né? Ovos, dessa vez eu pedi 20 ovos. O brócolis está baratinho essa semana lá, 4 e pouco. Pedi 1 tomate Débora pro Gabriel comer com a salada, que ele gosta desse. E 3 italianos para fazer um molho de tomate.
Pimentão lá tem do vermelho, eu queria. Gente, vocês já comeram pimentão vermelho? É tão bom na comida. Ele tem um sabor... Não que esse daqui seja ruim, tá? Eu amo pimentão verde, adoro. Mas o pimentão vermelho, ele é diferente. Tem um sabor incrível. Se você nunca provou, prove. Aí hoje lá acabou. Aí eu pedi do verde mesmo. Pedi 3 cebolas, batata, limão, uva sem caroço. Semana passada eu pedi uma uva sem caroço lá, tava tão doce que chega, tava meio enjoativa, de tão docinha. 2 cabeças de alho, 1 mamão do pequenininho, que é o papai. Manjericão pra fazer o pesto, como eu falei pra vocês. Olha que delícia. Um coentro, que eu não me aguento, né? E um cheiro verde. E também um alecrim, que agora eu viciei em alecrim. Adoro. E também 2 abacaxis madurinhos. Eu vou picar e deixar tudo prontinho. Vou, assim, agilizar tudo, porque, né? A partir de amanhã eu vou ficar de repouso. E é isso, pessoal. E aí, Lilinha, você tá animada? Você tá animada, Lili? Tá, neném? Essas almofadas, gente, capa de almofada, que fofinho, escrito home. Eu já tinha até esquecido que era home. Quando eu peguei e selecionei elas lá no box baú, eu tava pensando que era love. Esqueci que era home. Elas são lá da loja, lá do Rosa. É uma loja da internet, no Instagram. Uma vez eu comprei, tem muito tempo. Sei lá, tem uns 2 anos. As que estavam aqui também são de lá. As minhas capas todas são de lá. Muito fofinha, né? E na época foi baratinho. Eu acho que ainda deve ser bem baratinho. E o mop, como eu falei pra vocês, deixa eu até acender aqui, ó. Ó, quando eu uso ele, eu lavo ele, né? Aí depois eu coloco um pouco de água limpa e água sanitária. E aí deixo o esfregão aqui, ó, de molho. Fica branquinho. Esse mop é vida, né? Ali tá carregando o meu ajudante, que é o aspirador. Falei deles pra vocês no vlog anterior, né? Tanto desse aspirador quanto do mop. E teve 2 seguidoras que compraram dele. Maravilhoso esse aspirador, gente. Vou deixar o link dele aqui novamente pra vocês, tá? Tanto do aspirador quanto do mop. E ele é topíssimo. O bom é que ele é sem fio, né? Então vai pela casa toda, assim, sem aquele negócio do fio. Eu tinha um de fio antigamente. Era bonzinho, me atendia. Mas esse aqui é muito melhor e é mais potente. Eu aspiro a casa toda e tá ali carregando. Por aqui, fim de tarde, temos uma cachorrinha na cama, faceira, né, Lilinha? Coisa gostosa. Agora eu vou guardar tudo isso aqui na geladeira, colocar o feijão pra cozinhar, picar o que tem que picar, pra adiantar tudo.
out the best of me. We're a little messed up, baby, kind of up and down, and we keep falling till we hit the ground, but then we, ooh, we get back up again. Yeah, we're a little messed up, baby, it's never getting boring when we keep aiming for the stars, just you and me. Ooh, we always get back up again, you and me. Ooh, baby, you and me. Gente linda, 10 e pouco agora, 10h20, né? E terminei agora, vocês viram aí, fiz tudo. E eu ainda fiz, gente, massa fresca. Não sei como é que eu dei conta de fazer tanta coisa hoje em pouco tempo. Já comecei a fazer as coisas aqui, já era umas 6 horas, então foi pouco tempo. Fiz muita coisa. Deixa eu mostrar pra vocês a minha maquininha de macarrão que chegou. Ai, fiquei tão feliz, gente, olha que linda. E eu já fiz a massa, já testei. Nossa, tá super aprovada essa máquina. É um cilindro. Deixa eu mostrar, peraí. Olha que linda! Tive que colocar a tábua pra dar a altura certinha aqui, olha. E ela é perfeita. Funciona muito bem. Foi tão baratinha. Minha mãe que me deu de presente, mas eu que comprei, porque minha mãe não sabe comprar pela internet. Obrigada, mãe. Linda, te amo. Muito maravilhosa. Ela funciona perfeita, toda de aço inox. Aí tem essa parte que abre a massa. E tem essa parte aqui que é pra cortar macarrão mais grosso, que foi o que eu fiz. Olha que lindo. Vou deixar imagens aqui do lado passando, ó. Sem farinha de trigo. Olha como a massa ficou linda. Em breve eu vou postar um vídeo ensinando pra vocês. E aqui é um macarrão mais fininho. Aí aqui eu fiz um molho de tomate natural, com os tomates italianos. Aqui tem água fervente com sal pra cozinhar a massa. E aqui tem um frango recheado com bacon e pimentão, que é a nossa janta de hoje, né? E aqui o Gabriel fez uma mesinha posta pra gente. Olha que linda! Que gracinha! Fiz um molho pesto. Nossa, esse molho aqui é surreal, é muito gostoso. Manjericão fresco. E aqui tem aquele queijo parmesão faixa azul que eu comprei. Ai, gente, tô encantada com a minha maquininha. Agora eu vou fazer várias massas frescas. Eu amo massa fresca. Sou apaixonada. Eu vou pôr o link dela aqui pra vocês, pra quem se interessar, tá bom? Essa é boa e é super baratinha. Uma máquina boa mesmo, da Marcato, que é uma marca topíssima, uns R$600. Mas essa daqui eu nem sei qual que é a marca, gente. Mas enfim, eu comprei pela internet, foi tão baratinho, R$130. Mas me atendeu muito bem, ela é boa, forte. É de aço inox, aqui roda muito bem, ó. Vem com esse negócio pra rodar aqui, aí a gente encaixa aqui e roda também. Amei! Aí aqui o ajuste do quão fino, quão grosso a gente quer, né? Olha isso. Sério, eu tô apaixonada, recomendo. É, minha gente, fiz foi coisa. Agora tá tudo limpinho, limpei o fogão. Falta só varrer o chão e passar um paninho de novo. Por quê? Eu fiz um monte de comida, né? Então acabou sujando. Só isso que falta. Mas a máquina tava cheia de louça, lavou tudo, guardei, coloquei o restante de louça aqui dentro. Aí quando encher, a gente bota pra lavar. Isso aqui foram alguns plásticos que eu tirei, que plástico e também panela antiaderente, ela não seca, né? Então deixando aqui secar, lavei as tábuas de madeira e olha o tanto de coisa que eu fiz. Eu branqueei brócolis, vocês viram aí? E coloquei aqui pra congelar. Aqui foi o pimentão que sobrou, congelei. Fiz carne de panela, aí tem duas marmitinhas aqui embaixo e duas aqui. Piquei salsinha, cebolinha e coentro e congelei. Fiz arroz, feijão, carne moída pro Gabriel. Várias marmitinhas. Peraí. Aí daqui de baixo, eu organizei, limpei a geladeira toda e organizei tudo, ó. Vocês viram, né? Morango que já tinha. Aqui foi peito de frango que eu fiz filé e deixei já temperado. Aqui o iogurte. As coisas de queijo. Coisa de queijo. Já tô com sono, falando tudo trocado. As coisas de café da manhã, tudo aqui. Os ovos. Ali atrás tem o aipim. É só cozinhar e colocar na air fryer. Aí aqui tem as uvas, o restante do peito de frango, ó,
500 gramas eu fiz filé e 2 eu fiz com bacon air fry hoje, para jantar, que eu mostrei. E os outros 500 gramas eu cozinhei, desfiei e tá aqui. Aqui são várias marmitinhas. Tem 2 de sopa que eu fiz semana passada, vocês viram no vlog anterior, né? Eu congelei, tô botando para descongelar. Marmitinha pro Gabriel, arroz, feijão, carne moída. Ali atrás tem carninha de panela. Aí aqui tudo que eu piquei. Manga, abacaxi, mamão, alface. Não deu tempo de higienizar. Depois o Gabriel higieniza. Aqui é couve-flor que ainda tinha da semana passada. Laranja, batata, limão. O alecrim que eu usei quase tudo. Ai, ai. Mas também veio pequeno, né? E aqui, ó, na porta algumas coisas. O iogurte. E é isso, meu povo lindo. Vencemos. Agora sim, chão limpinho. Ó, varrei, limpei. Sequei a louça que tava aqui. Guardei. Tudo direitinho. Agora sim, tarefa concluída. Que eu tenho que tomar um banho, dormir, descansar para amanhã. Acordar para um dia muito especial. E fiz tudo que eu pude, o máximo que eu pude para me organizar, para o meu repouso ser bem tranquilo. Tomei meu banhozinho, hidratantezinho da noite, que eu não vivo sem. Esse é o Nivea Noturno. Nossa, eu amo! Vou pôr o link dele aqui para vocês, tá? Sempre coloco, porque vocês sempre pedem. É muito bom. Eu uso esse aqui da noite e esse eu uso durante o dia, que é o creme anti-sinais. Não fico sem, gente. Todos os dias eu uso, pelo menos 2 vezes ao dia. Quando eu acordo e quando eu vou dormir. E, gente, eu amo ser organizada. Eu amo organização. Vocês sabem que eu lido com ansiedade, né? Graças a Deus, assim, né? Num nível... assim, num nível muito intenso, não. Eu acho que eu nem lido mais, graças a Deus. Em nome de Jesus, declaro que fui curado. Né? Mas, assim, às vezes me dá uma ansiedade. Um ataque cardíaco, o coração começa a acelerar. Mas geralmente, assim, o gatilho maior da ansiedade que eu tenho é justamente quando eu tô desorganizada. Que eu tenho várias coisas pra fazer e eu tô vendo que não vou dar conta e tô procrastinando. Nossa, eu começo a ficar mal. Mas graças a Deus, eu aprendi a lidar com isso. Então, eu me antecipo pra tudo. Eu me organizo. E organização, como eu sempre falo, é vida. É vida pra tudo. Então, hoje eu tirei o dia pra me organizar mesmo pra esse pré-operatório. E agora eu tô simplesmente pronta. Primeira coisa que eu fiz, antes de botar o pé no chão, quando eu acordei, foi orar, entregar meu dia pra Deus. O meu dia de hoje, de amanhã, a minha vida inteira dele, né? Mas a gente sempre entrega, todos os dias. E aí eu pedi a Deus pra ele cuidar de tudo, né? Dos mínimos detalhes. E ele cuidou. E tô eu aqui, consegui vencer. Fiz tudo o que precisava fazer, tá na mão dele. Separei, inclusive, minha roupa, tênisinho branco que eu vou usar. Tava sujo meu tênis. Lavei o tênis com Cif e tô pronta, gente. É isso. Próximo vlog vai ser a cirurgia, tá? Eu vou compartilhar tudinho com vocês. Espero inspirar quem tem vontade, né, de fazer essa cirurgia, porque é bem legal o resultado. Deixa o rosto bem contornado assim. Gente, eu acho lindo demais. Nossa, pensa numa coisa que eu admiro. É isso. Uma pessoa que tem um rostinho assim bem contornadinho. Tem gente que chega quadrado aqui. Gente, eu acho isso lindo. Isso aqui sempre foi uma coisa que me incomodou bastante, sempre. E agora a gente vai resolver. Graças a Deus por essa oportunidade, né? Que ele tem me dado. Como eu falei, eu tô super em paz com Deus. Eu orei muito antes de tomar essa decisão. E esse é o momento. E eu vou fazer com uma profissional que é maravilhosa, a doutora Jéssica, da clínica Sorria Penha. Antes, interessante, né? Tudo é no tempo de Deus. Eu ia fazer com uma doutora que também era da mesma clínica. E eu gostei do trabalho dela. Inclusive, fiz uma avaliação. Ela foi maravilhosa, me atendeu muito bem. Ela é linda, uma boneca. Mas eu não tava assim, sabe, 100% à vontade, decidida. E eu esperei. Esperei um tempo, né? E aí, falei, não, é agora. Esse mês que passou, né? Eu falei, é agora. Agora eu tô pronta. E aí eu fui lá,
fazer uma nova avaliação com essa mesma doutora e ela não tava mais lá, né? E aí eu fiz com a doutora Jéssica. E aí, minhas lindas, eu me senti muito mais segura ainda. O trabalho dela é assim, nossa, espetacular. Tem cada antes e depois dela. Então eu amei ainda mais. Confesso, eu amei ainda mais. Ela é muito top. E aí eu falei, cara, tudo é no tempo de Deus e tudo é assim, ele faz certinho, né? Impressionante. Se a gente tiver paciência e esperar no Senhor e assim tiver uma sensibilidade para entender o tempo certo de cada coisa, porque a gente precisa ser sensível, né? E se a gente entender, a gente for obediente e esperar, nossa, a gente só tem bênção, sério, porque assim, Deus é muito bom. E eu só tô animada. Então voltem aqui no próximo vlog pra conferir tudo, tá? Ai, gente, é isso. Deixa o likezinho, beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. I bet you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything.